Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô aqui inaugurando o nosso cantinho de gravações. Essa semana a gente completou 100 mil inscritos aqui no canal, eu tô muito feliz. Então eu vim aqui mostrar pra vocês como ficou o cantinho, que eu tinha vontade de ter há muito tempo, gente. Era um sonho realmente que eu tinha. E agora, nessa nova fase do canal, eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Antes, gente, aqui era a minha sala de jantar, tá? Então, se você vier aqui em casa jantar, não vai ter onde você jantar, tá? Você vai ter que jantar no sofá ou na mureta ali da cozinha, porque não tem mais sala de jantar. Gente, eu queria muito um cantinho assim, só pra gravar vídeo pra vocês. E aqui em casa não tinha espaço suficiente, então eu tinha que desfazer de alguma peça, né? E como a sala de jantar a gente não usava muito, usava só de vez em quando, na verdade era mais pra enfeite mesmo, eu resolvi montar o nosso cantinho aqui. A ideia, gente, foi fazer cada parede uma decoração, como se fosse um cenário diferente. Eu tô no mesmo ambiente, mas ao mesmo tempo eu tenho vários cenários. Se eu gravar em uma parede, vai parecer que eu estou num lugar. Se eu gravar em outra parede, vai parecer que eu estou em outro lugar. Então esse foi o nosso objetivo. Então, gente, acabou aquelas gravações na cozinha, na sala, no quarto, na casa da sogra. Eu vou gravar vários vídeos pra vocês aqui nesse cantinho. Eu espero muito que vocês gostem. Vamos lá? Entrando aqui já no cantinho, gente, tem essa coroa aqui de espelho na parede, que é uma decoraçãozinha assim, que lembra o blog e o canal, né? Cabelos de Rainha. Aí aqui tem um móvel, a gente demorou bastante pra colocar ali na parede, que a gente não tem experiência, né? E a gente colocou essas fontes aqui, né, de love, que eu achei bem bonita, deu um destaque bem legal no branco. Esses vasinhos assim também a gente colocou pra dar uma harmonia com esse vermelho, que ficou bem legal. E também essas caixinhas de presente que eu gosto bastante, a gente colocou duas aqui. Aqui, gente, tem um ursinho de pelúcia, que ele é uma caixinha de som, ó. Você coloca no celular e pode ouvir música, então ele é bem fofinho, eu ganhei ele há muito tempo. Então eu deixei ele aqui como decoração. Aqui, gente, tem um biscuit do nosso casamento. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, vem numa caixinha assim. Aqui é o James, que gosta bastante de futebol. E aqui eu me maquiando. Esse biscuit ficou em cima do bolo no dia do nosso casamento. Ela tá usando o vestido exatamente igual como eu usei no dia, que eu achei bem fofo. E eu tenho muito orgulho de dizer que foi uma leitora minha que fez, gente. Ela é muito caprichosa, o nome dela é Jana Almeida. Eu acho muito linda, com certeza uma decoração assim de casamento linda que eu vou deixar aqui no nosso cantinho. Esse espaço aqui eu deixei para quando chegar a placa do YouTube, ela vai ficar aqui. Então eu deixei já um espaço reservado para a placa do YouTube de 100 mil inscritos. Aqui eu já tirei foto mostrando essa parede para vocês. Eu só coloquei mais essa coroa aqui de espelho, que tem um coração no meio, né? Que lembra, assim, o amor que eu tenho pelo blog e pelo canal. Aqui, gente, a gente colocou essas fontes, que a gente achou bem bonito também, que tá escrito "Faça o que você ama". Que realmente é uma coisa que eu gosto muito de fazer. Sempre que eu estiver nessa parede, lembre dessa frase, tá? Faça o que você ama. Ou tudo que você fizer, faça com amor. Tudo que você faz com amor, gente, dá certo. Então eu acho muito legal essa frase. Aqui daí tem a cortina, né? E essa árvorezinha que eu ganhei de presente de aniversário do meu marido. Essa árvore é bem famosa na internet. Antes ela era bem mais cara e agora ela tá um pouco mais barata. E como eu ganhei de presente de aniversário, né? Eu gostei bastante. Então ela deu um destaque aqui, eu também posso gravar vídeos aqui, se eu quiser, do lado dessa árvorezinha que vai ficar bem legal. Aqui daí eu deixei um coração, uma vela decorativa. E mais uma caixinha de presente, olha, aqui você pode colocar coisas dentro. Eu gosto bastante dessas caixinhas. Aqui, gente, tem essa poltrona que eu já gravei vídeos nela pra vocês. No vídeo parece que ela é mais escura, mas ela é um roxo, tá? Eu queria vermelha, mas não tinha, eu comprei essa roxa. Ela tem uma cor bem bonita e pra dar um destaque a gente colocou essa almofada colorida que tem várias cores. Eu achei que ficou bem bonito, também posso gravar vídeos aqui sentada. Aqui tem esse abajur, que é bem bonito também, se eu quiser eu posso gravar vídeos aqui do lado, né? E aqui também eu posso sentar, tem mais essa banqueta aqui que ela tem regulagem, sabe? Você pode ficar um pouco mais alto, um pouco mais baixo, que eu posso gravar vídeos com ela também, ou posso gravar em pé em um desses cenários que eu mostrei pra vocês. Aqui também tem uma iluminação que às vezes eu uso pra jogar a luz no meu rosto, né, quando tá bem escuro aqui. Gente, essa plaquinha aqui eu achei bem legal, eu já tirei foto com ela pra vocês. Aqui você pode escrever qualquer coisa, bom dia, tem vídeo novo e postar pra vocês. Eu achei bem legal, já vem com esse canetão aqui e depois você apaga. Você também pode colocar ela na parede, olha, ela vem com uma fitinha 3M, mas eu achei melhor deixar ela assim pra eu poder sempre estar usando e segurando assim, ó, pra tirar foto. Achei bem bonitinho. Aqui nessa parede a gente tem outro cenário, que é um joguinho de quadros, que eu achei bem legal. Eu gosto muito de frases positivas. Quem me acompanha pelas redes sociais sabe que eu sempre estou postando frases positivas para vocês. Assim como eu gosto de ler frases positivas na rede social, eu gosto de postar para vocês, que eu acho bem legal. Aqui nesse quadrinho está escrito: as pessoas grandes não entendem nada sozinhas. Eu achei bem legal, porque é verdade, né? A gente sempre acaba pedindo ajuda para os amigos ou para a família, né? Isso é muito legal. Nesse quadro aqui tá escrito: seja a melhor versão de você mesma hoje. Então, também achei bem legal essa frase, por isso que eu escolhi esse quadro. Porque é verdade, né, gente? A gente tem que sempre dar o nosso melhor todos os dias. Então, sempre que eu estiver nesse cenário, esse é o objetivo, que você olhe essas frases e lembre disso, que passe para você uma mensagem positiva. Aqui nesse outro quadro também tem uma mensagem bem legal. Tá escrito: o amor faz o mundo girar, tá? Então, uma frase também bem linda que eu achei. Então, achei bem bonitinha essa combinação de quadros aqui. Aí aqui tem a coroa do rei, né? Que o meu marido disse que é ele. E aqui desse lado tem esse sofá, que também eu posso usar ele como cenário. Ele era o sofá que ficava lá na sala. Então, eu coloquei esse chale aqui, cru, que tá super na moda, e eu coloquei essas almofadas vermelhas pra dar um destaque. Então, se eu quiser gravar vídeos aqui, eu também posso. O legal desse cantinho, gente, é que fica no fundo da minha casa, então não tem mais aquela barulheira de carros passando toda hora, que tem lá na frente. Então, aqui é um pouco mais reservado, então isso que eu gostei bastante também. E esse, gente, foi o tapete que a gente escolheu aqui pro cantinho. Na verdade, foi meu marido que escolheu, ele queria um tapete redondo. E ele é bem peludinho, olha, bem macio. Também a gente pode colocar look no chão ou produtos para tirar foto, que fica bem legal também. Ele vai ajudar, de repente, a compor algum cenário. Então é isso, meninas. Esse é o nosso cantinho. Eu sempre falo nosso, gente, nosso blog, nosso cantinho, porque é nosso, né? Realmente é nosso. Porque se não fosse vocês, não ia adiantar estar aqui, né? Não teria sentido ter blog, ter canal, né? Realmente vocês fazem parte de tudo isso. Então eu queria muito dividir aqui com vocês o nosso cantinho para vocês conhecerem, porque é aqui que eu vou gravar vários vídeos para vocês. E a forma que eu encontro de retribuir vocês é fazendo muito mais vídeos. Então esse cantinho foi criado com esse objetivo, para eu poder fazer mais vídeos interessantes para vocês. E eu queria aproveitar para agradecer vocês pelo carinho, pelo amor que vocês sempre passam para mim, pelas redes sociais, aqui no YouTube, para você que tá sempre curtindo, compartilhando, divulgando o blog pras amigas, divulgando o canal pras amigas. Gente, muito obrigada mesmo, de coração. Eu tô fazendo tudo isso, gente, pra vocês, sempre evoluindo mais nos vídeos, buscando assuntos interessantes, novos vídeos pra vocês, porque vocês merecem, sempre estão aqui comigo, me apoiando, e isso é muito importante pra mim. Eu estou muito feliz que a nossa família tem crescido muito ultimamente, tá crescendo cada vez mais, nossa família é muito abençoada mesmo. Então eu queria agradecer a vocês do fundo do meu coração, muito obrigada, gente. Então é isso, meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei aqui embaixo pra mim, se inscreve no canal se você não é inscrita, porque vem muitos vídeos novos por aí, muitas novidades. E também já aproveita e comenta aqui embaixo os vídeos que você quer ver aqui no canal, que eu adoro ler os comentários de vocês. As primeiras meninas que comentarem aqui embaixo também vão fazer um sorteio entre as 3 mais engajadas no canal. A gente consegue ver as pessoas que sempre estão aqui curtindo, comentando. Eu vou escolher 3 meninas para mandar 3 presentinhos para vocês, tá bom? Deus abençoe muito vocês, muito obrigada por estar aqui. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!